Boa tarde, galera. Eu creio que todo mundo tá bem, graças a Deus. Chegamos lá de baixo, já lavei a louça ali, já passei pano, já dei banho na Lala, ela tá bem deitada ali mamando. Tirei ela na creche, né? Que ela não gosta de ficar até tarde, nós buscamos ela. Agora acabei de dar um banho também no Malho agora. Olha pra vocês verem como é que tá lindo, ó. Acabei de dar um banhozinho nele, né? Passei um creme nele. E ele tá aqui, gente, ó. Olha como que ele é dengoso. Esse malho é muito dengoso. E a gente tem muito carinho por ele, né? Deu banho, cheirosinho, agora tá um cheiro, gente. Se vocês gostam de animal, né? Comenta aí, compartilha, né, gente? Tem gente que é um animal, judia, mas nós não podemos judiar desse, né? Tem que dar carinho pra isso. Olha que maravilha. Olha aí. Acabou de tomar um banho. Malho, olha aqui. Olha pra câmera. Olha aqui, Malho. Malho. Olha pra câmera. Olha aí. Olha aí que olhinho preto. Bem deitadinho na cama da minha vovó. Ah, Malho, você vai apanhar, Malho. Olha aí, gente. Olha aí, deitado aí, ó. Olha a folga dele, gente. Não quer deitar na cama dele, não, viu? Quer deitar sempre aqui com a gente. Mas ele é limpinho, toma banho.